presentes conosco o deputado Zé Reis, deputado André Quintão. Declara aberta a 18ª reunião extraordinária da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, da terceira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater as novas bases legais do Fundeb e a inserção dos assistentes sociais e psicólogos nas equipes multiprofissionais da educação básica. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Eu farei a leitura de todos os requerimentos. Se tiver algum destaque, por favor, algum deputado ou deputada o apresente. Pela ordem, presidente, Sim. eu gostaria de apresentar um requerimento. Requerimento de comissão de autoria do deputado professor Cleiton. Deputado que subscreve requer seja encaminhado à Secretária de Estado de Educação pedido de informações a respeito dos motivos que levaram à exoneração do senhor Tiago de Oliveira Cias do cargo de Superintendente Regional de Ensino da cidade de Varginha, ocorrida no dia 13 de agosto do ano em curso. Requerimento de comissão de autoria do deputado professor Cleiton, requer que seja formulado voto de congratulações com o jovem o Igor Gonçalves do Nascimento pelo primeiro lugar no vestibular para o curso de graduação em filosofia da Universidade Federal de São Paulo. De autoria do deputado Cristiano Silveira, deputado que subscreve, requer que seja formulado voto de congratulações com o campus Rio Paranaíba, da Universidade Federal de Viçosa, por ocasião das comemorações de seus 15 anos da fundação. De autoria do deputado Betão, deputado que subscreve, requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação, pedido de providências para que sejam tomadas medidas em caráter de urgência para solucionar imediatamente os problemas pelos quais passa a Escola Estadual Coronel Amantino, no município de Porto Fino, na zona da Mata Mineira. A reforma e ampliação das dependências da escola inviabiliza completamente as condições para o exercício da atividade pedagógica. Requerimento de autoria da deputada Laura Serrano. Requer que seja realizada audiência pública para debater o retorno gradual seguro das aulas presenciais das redes pública e privada de ensino em Juiz de Fora. Consulto se há algum destaque. Não, nós vamos votar em bloco, então. Pode ser? Como vota o deputado Betão? Bom dia, deputado. Como vota em relação aos requerimentos apresentados? Bom dia, deputada Beatriz. Bom dia a todos os deputados e deputadas presentes e ao público que está nos assistindo aqui agora. Eu voto favorável a todos os requerimentos, deputada. E eu gostaria de fazer uma rápida exposição sobre esse requerimento que eu apresentei aí na cidade de Porto Firmo. Se a Pode senhora ser me após a permitir. votação, tudo bem? Após a votação, sim. Como vota? Obrigada, deputado. Como vota a deputada Laura Serrano? Voto sim. Obrigada, deputada. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Vota sim. Requerimentos aprovados. Com a palavra o deputado Betão. Obrigado, presidenta. Presidenta Beatriz, eu queria só comentar aqui a situação da Escola Estadual Coronel Amantino, no município de Porto Firme, aqui na zona da Mata Mineira. Eu estou falando diretamente de fora. Os trabalhadores e trabalhadoras da escola nos relataram que o retorno às aulas tiveram início nessa semana, no dia 23, último, e a escola encontra-se em reforma e ampliação para adequação do ambiente de atendimentos, com os critérios estruturais de segurança. Na escola, houve uma visita da superintendente, representando o estado de Minas Gerais, que aprovou as condições para o retorno das atividades presenciais. Mas o que nos foi relatado e as imagens que nós recebemos, depois eu faço questão de estar repassando oficialmente aí para a comissão, demonstram cabalmente a precariedade do ensino na escola. Essa decisão de autorizar o retorno foi, no mínimo,
insensível. Durante a semana, mesmo estando em obras, a escola, as aulas terão que ser ministradas para 4 turmas que dividem o mesmo espaço comum, que é a quadra da escola, onde não tem condições para serem realizadas atividades de uma sala de aula. Os professores estão compartilhando o banheiro com os alunos, sendo que dos 4 existentes, só 2 estão disponíveis. Os EPIs, presidenta, enviados e disponibilizados, não protegem ou dão segurança para o trabalho. A escola recebeu um avental descartável que deverá ser lavado e reaproveitado, bem como uma máscara face shield, que também será limpa e reutilizada a cada uso. E os alunos deverão trazer os seus próprios equipamentos, máscaras, por exemplo. Né? Na hora do recreio, a cada 10 minutos, as turmas devem ser levadas à casa paroquial, fora do espaço da escola, para comerem e beber água. Isso toma o tempo e não permite que os profissionais, inclusive, tenham intervalo para o recreio. Algumas providências já foram tomadas. O defensor público confirmou que o município não aderiu ao Minas Consciente e que o mesmo teria que ter publicado decretos referentes às providências necessárias no contexto da pandemia. O defensor orientou que este caso é para o Ministério Público. A cidade não decretou nenhuma norma de segurança para a condição da contaminação da Covid e nem aderiu, como disse, ao Minas Consciente. E a superintendência, segundo relatos, está forçando o retorno das escolas. Então, a situação é um verdadeiro caos. As pessoas estão nervosas, angustiadas, muito preocupadas com essa situação toda. Então, presidenta, eu estou utilizando esse espaço para denunciar essa situação e demandar providências imediatas e urgentes para solucionar os problemas enfrentados nessa escola. Por isso, eu encaminhei esse requerimento à comissão para que o governo do Estado, através da Secretaria Estadual de Educação, tome providências urgentes para solucionar a precariedade que se encontra as aulas nessa escola. E estamos solicitando também que a Superintendência Regional de Educação reveja a sua posição de autorizar o funcionamento da escola estadual Coronel Amantino nas atuais condições em que se encontra. Agradeço, presidenta. Obrigada, presidente. Obrigada, deputado. Para declaração de voto? Declaração de voto, deputada Laura Serrano. Obrigada, presidente. Eu gostaria de destacar aqui a votação que nós fizemos hoje do meu requerimento para audiência pública com o objetivo de debater o retorno presencial tanto para escolas públicas quanto privadas, claro que um retorno híbrido, facultativo às famílias, seguro, seguindo os protocolos, na cidade de Juiz de Fora. Então, quero aproveitar a declaração de voto para também agradecer ao voto dos parlamentares que votaram a favor desse requerimento, para que a gente possa ouvir a comunidade escolar do município de Juiz de Fora, os pais de alunos, para que a gente possa ter um debate acerca desse tema que hoje é tão importante para a educação do nosso estado, em especial para o município de Juiz de Fora. Obrigada. Obrigada, deputada. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência registra e agradece a presença dos seguintes convidados: Edneia de Oliveira Hermógenes Carvalho, superintendente de Planejamento e Finanças da Secretaria de Estado da Educação, aqui representando a secretária de Estado, Júlia Figueiredo Oitacá Santana. Evânio Antônio de Araújo Júnior, assessor da Subsecretaria de Administração da Secretaria de Estado, também representando a secretária. Alessandra Cristina Miranda de Faria, também fazendo aí a representação da secretária Júlia Santana. Ela que é assessora de superintendência de políticas pedagógicas da secretaria. Denise de Paula Romano, coordenadora geral do Sindiúti, Minas Gerais. Júlia Maria Muniz, presidenta do Conselho Regional de Serviço Social de Minas Gerais. E Luiz Henrique de Souza Cunha, conselheiro do Conselho Regional de Psicologia de Minas Gerais e conselheiro de referência da Comissão de Orientação em Psicologia Escolar e Educacional do CRP Minas Gerais. Agradecemos a presença, todos os nossos convidados participam remotamente conosco. Esse requerimento é de autoria do deputado André Quintão, a quem passo a palavra para trazer as suas considerações iniciais. Bem, bom dia
Presidente, deputada Beatriz, já parabenizando Vossa Excelência e os integrantes, a deputada Laura, deputado Betão, Zé Reis, demais integrantes da Comissão de Educação, né, uma das comissões mais atuantes aqui da Assembleia. Agradecer pelo acolhimento da nossa sugestão de audiência pública. Cumprimentar a Edneia, o Evandro e a Alessandra do Governo de Minas. A Denise, grande coordenadora do Sindiut de Minas Gerais. Minha amiga e assistente social, colega de profissão, Júlia Restori, presidenta do CRES. E o Luiz Henrique, que representa o Conselho Regional de Psicologia. Aproveito já para antecipadamente parabenizar as psicólogas e os psicólogos pelo dia 27 de agosto, dia do psicólogo e da psicóloga amanhã. Vou ser breve, deputada Beatriz, mas é um assunto muito importante e Vossa Excelência tem acompanhado aqui na comissão. Nós estamos prestes a votar em plenário o projeto de lei 845/2019 da deputada delegada Sheila, que repõe questões relacionadas à psicologia e o serviço social na educação, através das equipes multiprofissionais, de um trabalho integrado com essa importante política pública. E Vossa Excelência, na comissão, inclusive também eu agradeço, após, inclusive, debater com os conselhos, apresentou um substitutivo alterando, aperfeiçoando a legislação existente nessa temática, que é uma legislação de 2007, foi uma das primeiras leis que eu aprovei aqui na Assembleia como deputado. Eu entrei com esse projeto em 2004, 2003, a pedido do Conselho Regional de Serviço Social, ele foi transformado em lei. E foi muito discutido, debatido nas regiões de Minas, aqui na Assembleia, a partir de uma convicção que começamos a formar da importância de você ter, no âmbito da política de educação e das escolas, o acompanhamento social por profissionais habilitados com essa formação. Vossa Excelência, que é da área, sabe, assim como a Denise, muitas vezes questões relacionadas ao desempenho, à permanência dos jovens e crianças nas escolas estão relacionadas ao meio interno, mas também ao meio externo, à família, à comunidade. Muitas vezes, fenômenos que ocorrem no espaço da escola não se resolvem somente dentro do espaço da escola, né? Muitas vezes, e eu tive muitos relatos, né, porque eu também sou assistente social e tenho contato com a área, muitas vezes uma menina com um desempenho insuficiente, um desempenho ruim, na rota da evasão escolar, estava relacionado a abuso sexual intrafamiliar. Muitas vezes, jovens ou crianças no trabalho, às vezes, no caso de criança, no trabalho infantil, não chegava em condições adequadas para ter um aprendizado suficiente, em função até do cansaço. E muitas vezes esses problemas não eram compreendidos no âmbito do espaço escolar, mesmo. E eu tive experiências assim, de escolas que eram afetadas por redes do tráfico. E isso, inclusive, exigia uma construção integrada com a política de segurança pública e prevenção social da criminalidade. Só, Vossa Excelência sabe, o dia a dia, o cotidiano do profissional da escola, ele já é absolutamente sobrecarregado, né? E muitas dessas questões ele não tem a obrigação, não é papel dele. Por mais bem intencionado, motivado, sensibilizado pela questão social.
Então, foi assim, nós entramos, isso foi muito discutido, só que nós enfrentamos, ao longo dos anos, muitos problemas relacionados à ausência de uma legislação federal e, por consequência, ausência de possibilidade de utilização de recursos do Fundeb. E agora nós temos tanto a legislação federal quanto essa possibilidade de utilização de recursos do Fundeb. É sempre bom esclarecer que isso requer uma ampliação de recursos. Nós não queremos simplesmente, num país onde o piso nacional não é cumprido, onde as exigências de valorização dos professores, por exemplo, não é cumprido adequadamente, nós não queremos simplesmente pegar uma fatia do bolo, nós temos que aumentar o bolo, investir, tem que entender que isso é um investimento numa política pública, com um impacto muito positivo, com certeza, na vida das crianças, jovens e do ambiente escolar. Além de outras questões relacionadas à gestão democrática, eu, à época, discuti muito, inclusive, na época, integrantes do Sindiúde participaram dos debates, profissionais da área de educação, ou seja, a escola tem espaços de construção de políticas pedagógicas muito próprias da realidade escolar e do profissional. Então, não se trata de interferência, mas sim de uma construção multiprofissional e cada um também com a sua especificidade, numa visão global, mas respeitadas as especificidades. Então, isso ficou muito claro, e as pendências muito relacionadas à questão da forma do financiamento. Então, acho que nós chegamos agora num momento importante. Esse projeto, após ser muito e bem aperfeiçoado na Comissão de Educação, foi para fiscalização financeira orçamentária. Nós estamos prestes aí a votá-lo em plenário, e aí vai ser um grande passo para a gente lutar pela implementação dessa legislação aqui em Minas Gerais. Então, o objetivo da audiência pública é a gente já criar também, ouvindo, nessa também interação com os conselhos de psicologia, de serviço social, do Sindiut, que são fundamentais nessa construção, mas também com o governo, óbvio, porque nós, aqueles empecilhos que existiam para essa operacionalização possam ser removidos. Então, eu acho que esse é o objetivo, eu agradeço, vou ficar por aqui durante o debate, a gente pode incluir aí novas reflexões. Obrigada, deputado André Quintão. Eu quero também registrar a presença conosco remotamente do deputado Mauro Tramonte, quem agradecemos a presença, da deputada Celisla Viola, quem também agradecemos a presença. E agradecemos muito esse importante debate realizado aqui na comissão, deputado André Quintão, pela necessidade de ouvirmos do governo do estado como está planejando a implementação da lei. O anúncio feito pela Secretaria de Estado da Educação durante a Assembleia Fiscaliza de contratação de cerca de 400 profissionais, pouco mais de 400, ainda assim é insuficiente, dado o tamanho da rede estadual, dada as necessidades que existiam antes e com a pandemia aumentaram. Então, é uma importante oportunidade para que a Secretaria de Estado da Educação também se posicione, prestando contas de como pretende fazer a implementação da legislação aqui no estado, considerando, inclusive, a recente aprovação do Fundeb. Fundeb, inclusive, deputado André, que Vossa Excelência assinou uma carta que eu entreguei em mãos do, no momento, presidente da Câmara Federal, apoiando a votação do Fundeb para que ele
fosse introduzido na Constituição Federal e, portanto, fosse uma política permanente o financiamento da educação básica. Então, Vossa Excelência e demais colegas do nosso bloco parlamentar, assim como da bancada do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, assim como outros deputados, foram 67 deputados que assinaram, e acabou sendo o único posicionamento oficial de Minas Gerais na defesa do Fundeb, foi o posicionamento construído aqui pela Assembleia Legislativa. Então, nós vamos ouvir nossos convidados e convidadas, agradecendo antecipadamente pela presença e atenção, para que nós possamos fomentar o debate. Quero convidar para fazer uso da palavra e trazer suas contribuições aqui na discussão, a presidenta do Conselho Regional Serviço Social de Minas Gerais, Júlia Maria Muniz, que está conosco remotamente. Bom dia a todos e todas. Gostaria de agradecer o convite da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para participarmos desta audiência pública. Quero aqui cumprimentar a deputada Beatriz Cerqueira, deputado estadual André Quintão, e em nome deles, cumprimento também a todos os demais deputados que se fazem aqui presentes. Dizer que para nós, do Conselho Regional de Serviço Social, esta questão tão importante da inclusão do assistente social e do psicólogo nas redes públicas de educação básica é de grande relevância, por entendermos e compreendermos a importância desses profissionais para ampliarmos a educação, principalmente entendendo a educação como um direito do cidadão. Nós, do Conselho Regional de Serviço Social, a gestão, unidade na luta para resistir e avançar, temos empenhado esforços para que nós pudéssemos, em conjunto com o CRP, levar esse debate a todos os municípios e também, no caso aqui, na esfera estadual. Fizemos inúmeras audiências públicas, participamos de reuniões em conjunto com o CRP, por entendermos essa importância da formação e ampliar as equipes multiprofissionais nas escolas. Entendemos, né, a educação que nós queremos, alinhada ao nosso código de ética, alinhada às nossas lutas políticas, é compreender a educação da sua forma ampla, na concepção humana da educação, numa perspectiva crítica emancipatória. E a inclusão do assistente social na política de educação, com certeza, vai contribuir para que esse processo educacional, para além da questão da escola, nós também possamos fazer articulações nos territórios, com a rede socioassistencial, com os equipamentos públicos, CRAS, CREAS, unidades de saúde, ofertas desse serviço, para que nós, para que este coletivo, né, aí representado pelos assistentes sociais, pelos psicólogos, podamos trabalhar de forma coletiva no enfrentamento das questões sociais. O assistente social, o psicólogo, né, ele tem essa expertise ao longo da nossa formação profissional para fazermos essa discussão ampliada das questões sociais. Precisamos debater, hoje a gente percebe, né, e mais do que nunca, aí, devido aos efeitos dessa pandemia que nós estamos vivenciando, questões de isolamento, questões de violência, questões de ausência, não tem acesso a equipamentos mínimos para que essas pessoas, né, que estão estudando de forma online possam realmente fazer esse estudo de uma forma adequada. Então, quando a gente vê, né, essa possibilidade concreta através dessa lei que foi efetivada, que é uma lei, né, 13.935, de 11 de dezembro de 2019, nós sabemos que no Brasil, né, leis nós temos inúmeras,
mas que nós temos um desafio muito grande, e aí a gente precisa realmente do esforço coletivo de todas as entidades representativas, né, e também do legislativo, nessa missão de garantir a efetivação dessa lei em todos os, em todo o estado, em todos os municípios. Porque ao concretizarmos, né, a oferta lá naquele município de pequeno porte, do assistente social e do psicólogo, nós temos a certeza que a garantia da educação será qualificada. Porque nós teremos essa interface, esse mecanismo, essa condição, enquanto profissionais da área de educação, de trabalharmos de uma forma efetiva para a garantia do direito à educação. Nós temos enfrentado alguns desafios, nós estamos trabalhando, né? Muitos municípios já conseguiram efetivar sua lei, eu acho legal a gente também falar disso, né? Vou até ler aqui os municípios que nós fizemos parte e trabalhamos para a efetivação dessa lei: Uberlândia, Uberaba, Montes Claros, Juiz de Fora, Coronel Fabriciano, Ipatinga, Congonhas, Pedra Azul, Brasília de Minas, Vespasiano, São José da Lapa, Lagoa Santa, São Francisco, São João do Paraíso, Belo Horizonte, Passo, Pirapora. Porém, nós, no universo de 853 municípios, nós sabemos que esse coletivo de municípios aqui, os quais eu mencionei, é um número bastante reduzido. Então, nessa audiência pública que o Cresce faz aqui presente, eu penso que a gente precisa... nós precisamos de união dos nossos esforços para realmente, né, que esta lei seja efetivada em âmbito estadual, para que essa lei seja efetivada em todos os municípios do estado de Minas Gerais, para que nós entendamos e compreendamos que a presença do assistente social e do psicólogo na política de educação básica, ela vai propiciar e vai ampliar a efetivação da educação como um direito social. E nós trabalharemos, com certeza, com uma formação crítica, capaz de desvencilhar os reais interesses da sociabilidade burguesa, lutar contra todas as formas de opressão, contribuir para que realmente nós possamos, né, trabalhar numa perspectiva de que todos os estudantes sejam sujeitos de direitos e que todos os estudantes possam ter oportunidades iguais e de que todos os estudantes, a comunidade escolar, os territórios, possamos juntos enfrentar as questões sociais que estão aí colocadas. Muitos nos dizem, né, mas como que nós faremos para contratar profissionais? Com que recursos nós podemos pagar esses profissionais? E nós bem sabemos que a lei do Fundeb, que foi aprovada, a deputada já mencionou aqui, ela tem essa possibilidade, né, através da lei, de que nós possamos realmente, o assistente social e o psicólogo, na condição de profissionais da educação básica, eles têm esse recurso, né, na lei do Fundeb, que podemos pagar pessoal da rede de ensino, remuneração dos profissionais de educação básica e efetivo exercício, no caso aí, os assistentes sociais e psicólogos. E eu quero aqui dizer que o CRES se coloca à disposição para todos os momentos de debate, para todos os momentos em que a gente realmente, nessa união de esforços, de defender a educação básica, a inclusão do assistente social, a inclusão do psicólogo e da defesa de que a educação é um direito de todos. Obrigada. Muito obrigada. Na verdade, nós é que agradecemos a sua presença e participação conosco. Nós vamos chamar agora, para dar continuidade à discussão, o Luiz Henrique, que é do Conselho Regional de Psicologia de Minas Gerais e conselheiro de referência da Comissão de Orientação em Psicologia Escolar e Educacional do CRP. Luiz, seja bem-vindo. Obrigado pela presença aqui conosco. Com você a palavra. Bom dia. Obrigado.
Bom dia a todas, todos, todes. Quero agradecer aqui pelo convite, pelo espaço, a todos os parlamentares, em nome aí da deputada Beatriz e do deputado André Quintão. Ficamos honrados com o convite, em poder fazer parte, trazer uma temática tão relevante para nós, o Conselho de Psicologia, para essa parceria frutuosa que estabelecemos com o Conselho de Serviço Social nessa pauta tão importante para a qualificação da educação. Queria dizer aqui da importância, né, desse Fundeb e do quanto a psicologia, os conselhos de psicologia e serviço social estiveram na militância e nessa mobilização para que pudéssemos ter tanto esse Fundeb, né, como direito da educação, através da Emenda Constitucional 108, como também que fosse permitido, através desse Fundeb, pela Lei 14.113, em seu artigo 26, que os recursos do Fundeb fossem destinados a pagamento de profissionais de educação, incluindo os profissionais da Lei 13.935, de 2019, que são os psicólogos e assistentes sociais. É importante dizer que a inserção dos psicólogos, das psicólogas e dos assistentes sociais na educação não é custo, é investimento. É investimento na qualificação da educação, é investimento no direito do acesso, no desenvolvimento pleno, no desenvolvimento integral, no desenvolvimento humano, nos processos de ensino, aprendizagem. Quero aqui dizer que a psicologia ela não vem compor a educação neste momento, mas sempre esteve na educação. E é preciso entender que a psicologia ela faz parte da educação. Ela não é um saber que vem prestar serviço às escolas fora da escola, ou talvez como alguém que vá fazer encaminhamentos, né, que vá separar de dentro da escola aquilo que não é possível de ser resolvido na escola para tratar num outro espaço, para tratar fora da escola, para trabalhar fora do espaço pedagógico. Então, esse fazer, ele precisa se dar no chão da escola, ele precisa se dar dentro da própria realidade que acontece, os fenômenos e os processos de escolarização. Então, psicólogos e assistentes sociais não são profissionais que vêm prestar serviço para a escola, prestar serviços clínicos, prestar serviços de encaminhamentos das questões que não são possíveis de resolver na escola. E sim, são profissionais que compõem a educação, que trabalham junto com todos que estão ali na educação e com os nossos conhecimentos que temos a respeito da psicologia do desenvolvimento, da aprendizagem, da educação, inclusive. Então, temos todo esse arcabouço de conhecimento para uma atuação e um fazer dentro da escola, no chão da escola. Então, é preciso compreender que compomos, sim, né, os profissionais da educação, os profissionais da escola, e que vamos trabalhar os fenômenos e os processos no interior da escola, no chão da escola, atentando para as realidades, né, e para os contextos sociais, políticos, econômicos que as escolas estão vivenciando. Portanto, não é possível uma prática desvencilhada, né, uma prática separada desses contextos, dessas realidades. É por isso que precisamos estar mesmo compondo as escolas, as suas equipes, já que não pretendemos, né, um recorte. Não pretendemos tratar num viés reducionista, localizando nas pessoas, localizando, né, nos sujeitos, nos alunos, ou talvez num professor, ou talvez aí na sociedade, na família, o fracasso escolar. Mas entendendo que isso tudo se dá num contexto, que isso tudo é um processo multifacetado, composto, né, por todos os atores da cena da escola. E é preciso que a gente tenha uma atuação, então, na mediação dessas relações que se dão na escola, nas próprias relações pedagógicas, de forma multi e interdisciplinar, com professores, com pedagogos, né, a partir desse chão da escola mesmo, dessa realidade
né, e com todos. Então, essa mediação das relações, mediação e também a promoção do desenvolvimento da aprendizagem, ele é feito de forma coletiva. É preciso que se faça isso com todos esses atores, né? Então, esse trabalho, numa perspectiva mais institucional, e é importante aqui demarcar isso, que o fazer da psicologia, a psicologia tem vários fazeres. A clínica é um dos fazeres muito importantes nosso, né? Da psicologia, da nossa especialidade. Mas não é um fazer possível na educação. Não é o que se pretende fazer na educação. Caso exista, não descartamos a possibilidade de haver patologias, né? E se isso acontecer, nós direcionamos para as instâncias que devem cuidar disso. Mas precisamos trabalhar fundamentalmente com os processos de escolarização, com as questões de desenvolvimento humano, do ensino-aprendizagem, dos processos e das relações que se estabelecem no interior da escola, com as questões relacionadas à diversidade, com as questões relacionadas à própria configuração social que se dão nos espaços escolares, né? Como que isso contribui para o processo de ensino-aprendizagem. E isso é uma leitura que é preciso ser feita dentro, a partir dessa prática dentro das escolas. É por isso que defendemos que precisamos existir em maior número mesmo para abarcar essas realidades tão diversas que encontramos nos 853 municípios do estado de Minas. E é por isso que pedimos, né, aqui esse apoio também dos parlamentares para que possamos construir, né, constituir, na verdade, né, através dessa regulamentação, possamos consolidar nos territórios mineiros, principalmente aí na rede estadual, essa prática, né, que não é uma prática alienada, não é uma prática distante da realidade. Precisamos entender que as realidades são configurações diferentes e que os projetos de sociedade, os contextos também são diferentes. E precisamos estar atentos e atuar nesses contextos, nessas situações que se apresentam, que são diferenciadas, né? E que precisamos, então, de ter esse olhar prático e dentro da escola a partir dos fenômenos que lá acontecem. Então, a psicologia, o serviço social, elas vêm contribuir, né, nesse fazer integrado, nessa promoção aí do aprendizado, nessa garantia dos direitos, né, nessa garantia de uma educação pública de qualidade, de uma educação pública inclusiva, de uma educação pública laica, né, de uma educação, então, que vá proporcionar, né, um olhar para as diversidades, né? Porque quanto mais só é possível fazer a inclusão a partir do respeito, né? A igualdade, ela é pautada na própria diversidade, na diversidade que acontece na escola, que reflete uma diversidade de sociedade e que é preciso um compromisso social com isso para que a gente tenha aí uma igualdade de acesso, permanência e, principalmente, uma educação de qualidade e pública, né? E aí, o Fundeb, ele vem reconhecer esse fazer e essas contribuições da psicologia e do serviço social na educação, que já se dá de forma histórica, né? Ao passo que vem dizer aí da possibilidade de pagamento com esses recursos para esses profissionais atuarem na escola, integrando as equipes das escolas. E é importante sempre ressaltar isso. Não é um fazer distante, não é um fazer diferenciado, não é um fazer diferenciado, não é um fazer fora da escola, distinto, né? Mas é um fazer com todos os atores da escola, incluindo aí, né, nessa cena da escola, né, quem compõe? Compõe aí as famílias, compõe os alunos, professores, direção, equipe técnica. Então, é preciso estar, né, com todos os envolvidos, pensando aí, né, de que forma que esses envolvidos contribuem para que aqueles fenômenos aconteçam e para que aqueles fenômenos recebam, né, aquele nome talvez de fracasso escolar, de dificuldades. Onde se localiza isso, né, dentro desses contextos? Quais outros olhares, quais outras explicações nós podemos dar para esses fenômenos que ocorrem no interior da escola, né? É preciso problematizar para que não possa, né, incorrer no risco de uma mera reprodução de algo
que está a serviço de um outro projeto de sociedade, né? De algo que está a serviço aí de, uma, de um projeto de exclusão. Mas é preciso lançar olhares, né? E a ciência e a técnica, né, vai nos permitir olhar esses contextos de forma a compreender as suas conjunturas e, a partir daí, né, possibilitar novas estratégias de lidar com esses fenômenos, entendendo que todos os que compõem os processos, eles são influenciados por ele, mas também influenciam, né? Então, nessa e aí a psicologia ela consegue também ter uma abordagem crítica sobre o seu próprio fazer, né? Não é uma abordagem que vem constituída, né, historicamente e determinada, mas que possamos ter um olhar aí sobre essas outras questões que vão atravessar, né, esses fenômenos. Então, para essa garantia do direito à educação, de uma educação de qualidade, faz-se necessário, né, que estejam esses profissionais compondo as equipes de educação básica. A prática, a experiência já mostra o quanto que isso impacta na qualidade da educação. O quanto que isso impacta, e é preciso dizer para os gestores também, né, nesse percurso de mobilização dos conselhos com gestores municipais, com gestores estaduais, nós podemos afirmar que a experiência tem nos mostrado que a gente tem uma grande redução de encaminhamentos aos dispositivos de saúde e de assistência social, uma vez que os encaminhamentos eles se dão, né, muitas vezes pela escola, por não saber lidar com as situações que se apresentam. Então, a qualificação até mesmo desses encaminhamentos ele vai ser possível com esses profissionais na educação. Então, nós temos uma redução no número de encaminhamentos para a saúde, para a assistência social, uma vez que a gente dá conta de qualificar as demandas e intervir sobre os processos que acontecem na própria escola, né? Não descartando, obviamente, os momentos em que se faz necessária essa articulação intersetorial. Mas é sabido que esse número reduz significativamente, né? Então, podemos ter aí, dizer que vai... Alguns gestores até nos dizem que é possível uma realocação de recursos, né? Uma vez que reduz os custos com esses encaminhamentos em outros setores, né? Então, essa qualificação aí da educação, dos processos que ocorrem dentro da escola, eles culminam também com essa redução aí dos encaminhamentos desqualificados, né? Para outros setores, e isso é importante dizer aí para os gestores também. Então, em última análise, né, é preciso dizer aí que, que o objetivo, né, que nós temos na escola, além da própria aprendizagem, desenvolvimento, a formação integral dessas pessoas, ela também promove uma educação para a cidadania, uma educação emancipatória, ao passo que nós temos aí, procuramos, né, formar sujeitos críticos às suas próprias realidades possíveis que possam aí estar pensando sobre refletir criticamente sobre a sua próprio lugar, né, e com isso construir estratégias, né? Então, tudo isso, né, toda essa luta para conquistar a lei até agora, né, como a presidenta do CRES já ressaltou aí na sua fala, né, toda a mobilização feita a nível de Estado, né, com os conselhos, foi fruto, como diz, de muita luta, e essa implementação aí também nós vamos conseguir também à base de muita luta, né? Mas tudo isso envolve um compromisso social com a educação, né? Para essa igualdade de acesso, permanência, desenvolvimento, para a diversidade, né? E para a construção aí dessa educação que a gente precisa, né? E então eu antecipo aqui os meus agradecimentos a todos vocês, a quem nos assiste, né? Aos deputados aqui presentes, em nome aí, novamente, da deputada Beatriz e do deputado André Quintão. Quero me dirigir nesse momento às colegas psicólogas e psicólogos de Minas, parabenizando aí por mais um ano de regulamentação da profissão que teremos agora o dia do psicólogo e da psicóloga no dia 27. Parabenizo a todos e dizer que nós estamos aí atentos e na luta para uma educação e em todos os campos, né, que se dá aí os processos humanos, os sofrimentos. A psicologia está aí, atenta em todos os lugares. Muito obrigada.
Luiz Henrique, nós que agradecemos, muito obrigado pela participação conosco e pela contribuição aqui no debate. Eu passo agora para as contribuições da Denise de Paula Romano, que é a coordenadora geral do Sindiut Minas Gerais, para que ela também traga as suas considerações. Muito bom dia. Muito bom dia aos deputados e deputadas presentes. Cumprimento a todos na pessoa da presidenta da Comissão de Educação, nossa companheira professora Beatriz. Bom dia, deputado André Quintão, deputada Laura Serrano, que se encontram aí na Assembleia e os demais que estão de forma remota. Bom dia aos companheiros do Conselho, da fala, bom dia Júlia, que também já fez a sua exposição. O que nós queremos trazer aqui, acho que é uma questão que é muito importante, é urgente a regulamentação e a implantação e a aprovação para que esses profissionais estejam na escola. Nós estamos tratando de uma escola diferente do que era anteriormente. É uma escola que retornou com riscos, é uma escola que retornou com alunos que perderam os pais, as mães, as avós, as madrinhas, com profissionais que também tiveram perdas por conta da pandemia da Covid. Então, é fundamental que esta agenda, que esta medida seja acelerada para que nós, para que o poder público tenha um planejamento de socorro, que na verdade deveria ter sido pensado antes de qualquer tipo de retorno presencial às escolas, ou até antes de qualquer outra medida em relação aos impactos que nós sofremos com a pandemia da Covid. Minas Gerais não é uma ilha, nós temos um número de mais de 52 mil óbitos no estado, e isso atinge e nos atravessa no cotidiano da escola e no cotidiano dos profissionais de educação e no cotidiano dos nossos alunos. Então, é fundamental que esses profissionais, tanto os assistentes sociais quanto os psicólogos, estejam na escola. Então, é preciso que essa legislação seja aprovada para que nós possamos fazer as cobranças necessárias para que todas as escolas estaduais de Minas Gerais tenham este profissional. E é urgente por conta do que nós estamos enfrentando e ainda enfrentaremos. É importante destacar aos senhores deputados e às deputadas, especialmente, dizer que nós já estamos assistindo a governos anunciarem revacinação de idosos acima de 60 anos por conta das mutações e das variantes, das diferentes variantes, no caso a variante Delta, em vários estados. Em vários estados já se tem essa informação, já se tem data para revacinação desse público. Então, é um público que não está na escola pública, mas é um público que pode estar na educação de jovens e adultos, mas que os seus netos, os seus filhos, os seus afilhados, os seus sobrinhos estão na escola pública. Então, a pandemia nos atravessou de uma forma muito concreta, de uma forma muito brutal e ainda nos atravessa. E essa discussão sobre a presença do profissional da psicologia, sobre o profissional da assistência social no interior das escolas, nesse momento, é fundamental. Deveria ser encarada pelo Estado de Minas Gerais como prioridade para socorro, para atendimento e para o acolhimento e o tratamento, né,
do ponto de vista de cada uma das duas profissões e de cada uma das duas atuações para os nossos alunos e para o bem-estar dos nossos trabalhadores, dos profissionais em educação, que também fazem parte da escola e que também estão atravessados por essa pandemia que nos assola já há mais de um ano e 6 meses, e que quando pensamos que estamos vendo o final, outras coisas se apresentam, outras questões se apresentam, e nós retomamos novamente um debate de vacinação em terceira dose para os acima de 60 anos. Então, é fundamental que esses profissionais estejam na escola, estejam no cotidiano da escola, para evitar, inclusive, situações extremas, porque um profissional no cotidiano da escola consegue identificar, consegue atuar e consegue agir no sentido do bem-estar e da saúde psicológica e da questão da assistência social para os estudantes e para os profissionais da educação, que também não têm nenhum tipo de assistência ou de cuidado por parte do Estado de Minas Gerais em relação ao adoecimento que nós sofremos, o adoecimento psicológico, mental, que nós sofremos no interior, que tem a ver com o nosso trabalho, tem a ver com a falta de condições do nosso trabalho e com as políticas que muitas vezes, na maioria das vezes, não ouvem as professoras, não escutam as comunidades escolares e trazem muita angústia e muito desespero e desesperança para a nossa categoria em relação ao que o poder público traz para ela no interior da escola. Então, essas as considerações, agradeço pelo convite, pela gentileza do convite, o deputado André Quintão, a deputada Beatriz Cerqueira, e estamos à disposição para outras participações, e estamos à disposição aqui também para o debate. Obrigada. Obrigada, Denise, de Paulo Romano, pelas suas contribuições. Antes de passar a palavra para o governo do Estado, a deputada Laura Serrano pediu a palavra. Vou passar ela, na sequência nós retomamos com os nossos convidados e convidadas. Enquanto a deputada Laura Serrano faz uso da palavra, são vários os representantes aqui da secretaria. Vocês poderiam me indicar aqui pelo chat quem falará, uma ordem de fala, para que eu possa conduzir aqui a escuta do governo do Estado. Obrigada, presidente. Eu quero aproveitar e cumprimentar a senhora Edneia de Oliveira Carvalho, representando aqui a Secretaria de Estado de Educação, o Evânio Araújo Júnior, representando também a Secretaria de Estado de Educação, a Alessandra Cristine Faria, também representando o nosso governo e a Secretaria de Estado de Educação. Aproveito para cumprimentar os colegas parlamentares aqui presentes e também os que nos acompanham virtualmente. Aqui, deputada Beatriz Cerqueira, deputado Betão, deputado André Quintão, deputado Betão, que provavelmente nos acompanha remotamente. Quero cumprimentar também a Júlia Restori, do Conselho Regional de Serviço Social, cumprimentar Luiz Henrique Cunha, do Conselho Regional de Psicologia, e cumprimentar também a Denise Romano, do Sindiut. Eu gostaria de começar a minha fala dizendo da importância, de fato, que a gente tenha profissionais tanto de psicologia quanto de assistência social nas escolas do nosso estado. Na rede pública estadual é fundamental, e é óbvio que isso é válido também para a rede municipal. É importante que a gente tenha disponibilizado nas escolas esse atendimento aos alunos. Então, fico satisfeita de termos uma audiência pública onde, independente de visão política ou ideológica, nós concordamos
Nesse ponto que é fundamental, a gente sabe que em todos os momentos é importante sim que a gente tenha esse acompanhamento por profissionais, tanto psicólogos quanto assistentes sociais, nas escolas, na educação de nossas crianças. Eu de fato acredito que isso pode gerar resultados efetivos em termos de melhoria de aprendizagem. Muitas vezes fatores externos à escola podem estar gerando dificuldades de aprendizagem dos nossos alunos e das nossas crianças em Minas, e fazer esse acompanhamento, permitir que eles possam estar mais focados nos estudos, para poder realizar todo esse desenvolvimento, para que a gente possa garantir igualdade de oportunidades para as crianças, é fundamental, e sem dúvida que esse acompanhamento por psicólogos e profissionais de assistência social é importante nesse momento. Tenho, nas escolas que eu tenho visitado, também sempre recebo dos diretores, da comunidade escolar, esse pedido que é tão importante, né, de termos esses profissionais para poder fazer os acompanhamentos de forma mais especializada com as crianças. Então, mais uma vez, fico satisfeita de termos uma audiência pública onde conseguimos chegar em consensos em prol da melhoria da aprendizagem das nossas crianças aqui em Minas. Eu queria destacar alguns pontos importantes. No que tange à Lei 13.935, de 2019, que estabelece essa necessidade de termos os profissionais de psicologia e de assistência social acompanhando os nossos alunos nas escolas, foi feito um diagnóstico por parte da Secretaria de Estado de Educação, que eu tenho certeza que os representantes do nosso governo e da secretaria hoje vão poder apresentar de maneira mais detalhada, que mostra que Minas Gerais, na verdade, está num estágio mais avançado no que diz respeito a essas tratativas quando a gente olha o cenário dos outros estados no nosso país. Então, esse é um ponto positivo, é um ponto importante que eu acho que a gente precisa frisar aqui. Um outro ponto importante: esse processo todo ele começa através de um piloto, que na verdade é um piloto extremamente abrangente, porque a gente está falando de atender os municípios que hoje têm no mínimo 6 escolas estaduais, ou seja, 2.191 escolas da rede estadual de Minas Gerais, uma rede que hoje tem 3.600 escolas aproximadamente, o que mostra que esse piloto, na verdade, já começa com uma abrangência muito grandes. 61,42% das escolas do nosso estado vão poder contar com profissionais de psicologia, de assistência social. O mais importante, os nossos alunos vão poder contar com esse atendimento. Então, queria destacar isso aqui. E um outro ponto importante, que essa priorização do início da implantação da atuação desses profissionais nas escolas, nessa primeira etapa, foram priorizados os municípios com aquelas escolas que têm mais registro de situação de violência no sistema online de registro de situação de violências. Então, foi feito um diagnóstico buscando começar justamente por aquelas escolas, aqueles municípios onde a atuação dos profissionais de psicologia e de assistência social vai poder ser mais efetiva e gerar mais impactos positivos para os alunos da rede pública estadual. É óbvio que a intenção é expandir isso futuramente para todo o estado. Mais uma vez, concordo que uma pauta extremamente importante, inclusive para a melhoria da aprendizagem das nossas crianças em Minas, e por isso eu quero aproveitar para parabenizar o deputado André Quintão, que solicitou e apresentou o requerimento para essa audiência pública, e também a presidente da Comissão de Educação, que está permitindo realizar esse debate aqui hoje. E parabenizar também o governo de Minas por entender como essa é uma pauta importante e ser, inclusive, hoje pioneiro entre os estados do nosso país em realizar essa implantação, para que a gente possa ter os nossos alunos com uma abrangência cada vez maior sendo atendidos, tendo a possibilidade de serem acompanhados por psicólogos e assistentes sociais também no ambiente escolar. Muito obrigada. Obrigada, deputada Laura Serrano. Nós vamos ouvir agora, da Secretaria de Estado da Educação, a Sandra
Januária, e depois serão as duas, né? Alessandra, Cristine, que falarão sobre a implementação da Lei 13.935 de 2019. E depois, na sequência, sobre o Fundeb, é o Evânio, Antônio e Edneia que falarão. Então, eu passo a palavra primeiro para a Sandra, agradecendo a presença, né, da representação da Secretaria de Estado de Educação. É a segunda audiência pública que a gente faz para discutir esse assunto, né? A primeira, nós discutimos mais concretamente a implementação da Lei Federal 13.935. Agora, nessa audiência, a gente discute a Lei 13.935 em consonância aí com o novo Fundeb, e de fato o deputado André, que então fez um resgate importante, que o projeto de lei sobre a regulamentação aqui em Minas Gerais da Lei Federal 13.935, nós tivemos a oportunidade de realizar um processo muito coletivo e participativo, deputado André. Mas essa coletividade, essa forma participativa, ela cuidou também de preservar uma grande conquista que foi a legislação de 2007. Que Vossa Excelência coordenou os trabalhos, foi o autor do projeto de lei que deu origem, né, à nossa primeira legislação a respeito. A lei foi um marco, né, na história aqui do Estado de Minas Gerais, e quando eu fui relatora do projeto aqui na comissão, nós tivemos essa premissa. A gente não pode desconstruir algo que foi duramente conquistado, né, resultado de trabalho de escuta, para trazer as adequações necessárias. Então, nós partimos no marco que Vossa Excelência construiu coletivamente e resultou na legislação em 2007, para acrescentar à legislação aquilo tudo que fosse importante a partir da Lei 13.935. Eu tive o cuidado de previamente consultar todas as entidades a respeito do parecer, de modo que esse parecer, eu quero inclusive fazer uma correção, ele não é meu, ele é de todo mundo que construiu esse processo aqui na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Eu tive a função de assiná-lo, na verdade, mas o processo foi muito coletivo, inclusive com a participação da assessoria do seu gabinete, né? Então também é importante compartilhar essa informação, que a gente fez um processo muito coletivo. Além da audiência, eu realizei reuniões, duas ou três reuniões, com vários representantes dos conselhos, de modo que nós pudéssemos fazer um processo de escuta. E foi um aprendizado, né, esse processo todo, porque a gente tem que aprender a escutar quem entende, quem está na ponta, quem é profissional, quem estudou, quem está no dia a dia fazendo essas construções tão importantes. No caso dos conselhos regionais, no caso também do sindicato dos psicólogos, que teve uma participação muito ativa conosco, né, e todas as comissões também internas dos respectivos conselhos. Então, feito esse resgate desse processo, que tem um marco, né, a partir de 2007 com a legislação proposta pelo deputado André Quintão. Eu vou passar, então, a palavra para Sandra Januária e a Alessandra Cristine, que falarão aí representando a secretária de Estado, Júlia Santana. Com a palavra, por favor. Bom dia aos parlamentares, às autoridades, a todos os presentes, né? Eu sou Sandra Januária da Silva, represento a Subsecretaria de Gestão de Recursos Humanos, e nós temos aqui, né, presente a Alessandra Cristina, estamos juntas, que representa a Subsecretaria de Desenvolvimento, né, da Educação Básica. Então, a nossa intenção é apresentar para, né, para todos os presentes a proposta de implementação da Lei 13.935, a proposta do Governo do Estado de Minas Gerais por meio da Secretaria de Estado de Educação. Então, neste primeiro momento, né, como projeto piloto, a proposta da secretaria seria a contratação de 460 profissionais, sendo 230 psicólogos e 230 assistentes sociais, que atuarão, né, em duplas, em grupos de escolas, né, dentro de uma circunscrição. Então, nós atenderíamos, neste momento, a todos os municípios que têm, né, que possuem, sim, no mínimo 6 escolas da rede estadual de ensino. Então, nós atenderíamos, nesse momento, né, 2.191 escolas, que seria pouco mais de 61%, né, das escolas da rede estadual.
E essas duplas, né, psicólogos e assistentes sociais, eles atenderiam grupos de, no mínimo e no máximo, 14 escolas, de acordo com, né, com a localidade de atuação. Então, essas contratações, a princípio, né, elas ocorrerão com base na Lei 23.750 de 2020, né, que possibilita a contratação por tempo determinado de excepcional interesse público. Então, nós faríamos essas contratações. O edital de contratação, né, de seleção, seguindo as normas previstas na 23.750 e também orientações, né, dos conselhos de psicologia e assistência social previstas no manual, seria uma seleção via processo seletivo simplificado, com análise curricular e entrevista técnico-comportamental para seleção desses profissionais, né? Eles seriam lotados em escolas polo e nessa escola polo eles atuariam nas escolas de referência de cada dupla de profissionais, compondo realmente, né, a equipe multidisciplinar lá presente nesse grupo de escolas. Bom dia a todos, meu nome é Alessandra. Nós estamos juntas porque tivemos problemas técnicos aqui na secretaria e nós não tivemos condições de ter dois acessos aqui na reunião. Então, a gente está junto aqui, por isso eu gostaria de explicar. A atuação desse profissional, assim como foi falado pelo senhor Luiz Henrique e pela Júlia, a presidente do conselho, seria uma atuação institucional mesmo. O objetivo da atuação desses profissionais, eles seriam para contribuir no processo de ensino-aprendizagem, auxiliar a escola no desenvolvimento do processo pedagógico, com o objetivo de prevenir e minimizar os problemas educacionais, assim como atuar na mediação de conflitos, promovendo um ambiente adequado para a aprendizagem do estudante. Então, o foco, ele realmente seria institucional, né? Ele seria atuar na melhoria dos relacionamentos interpessoais, de professor, estudante, direção, professores, especialistas, enfim. Construir, auxiliar na construção de um clima na escola mais propício à aprendizagem, né? Na verdade, a atuação deles é bem diante daquilo que foi colocado aqui, né? Pelos conselhos de cada categoria. Então, a secretaria fez um diálogo com alguns profissionais da assistência social e psicóloga que a gente tem na rede, nas escolas especiais. E aí a gente foi construindo nessa forma de atuação. Esses profissionais, eles vão estar nessas escolas polos, atuando nas diversas escolas, com uma orientação da Superintendência Regional de Ensino, que está em circunscritas as escolas. Então, embora eles estejam nas escolas, a superintendência vai atuar diretamente, monitorando, organizando esse trabalho juntamente com esses profissionais. Eu acho que... E só para complementar, né, o nosso grupo de trabalho que foi instituído para trabalhar mesmo com as questões para implementar essa lei, nós buscamos informações, nós buscamos, né, experiências de outros estados brasileiros e, de fato, eles ainda estão numa fase inicial de discussões, então nós delimitamos, né, nós trabalhamos com a atuação desses profissionais seguindo a literatura, né, porque nós não temos de verdade, assim, experiências efetivas, então nós seguimos a literatura, orientações, inclusive, né, dos conselhos que nós pesquisamos. Então, realmente, o Estado de Minas Gerais está um passo à frente, né, de alguns outros estados,
E a nossa proposta, a proposta do governo do Estado de Minas Gerais, por meio da secretaria, seriam essas contratações seguindo os parâmetros, né, delimitados aqui pela Alessandra. Obrigada, então, a Sandra e a Alessandra. Eu passo, então, agora a palavra para o Ivânio e para a Edneia, que tratarão sobre a questão do Fundeb, né? Vocês dividiram dessa forma aí a participação da secretaria. Então, eu passo a palavra agora para os dois também, para que tragam suas contribuições ao debate. Bom dia a todos e todas. Queria agradecer o convite em nome da secretária de Estado de Educação, Júlia Santana. Cumprimento a senhora deputada Beatriz Cerqueira, no qual estendo esses cumprimentos aos outros deputados. Vou ser muito breve nas minhas considerações e falo aqui, né, em nome da Subsecretaria de Administração, por mim, e a Superintendente de Planejamento e Finanças, Edneia. Estamos acompanhando aqui, né, a implementação, né, do novo Fundeb, entendendo, né, a importância, né, da aprovação, né, não só da emenda constitucional, mas das normativas que vieram logo a seguir, destacando, né, especialmente essa importância realmente, né, de destinação de 70% dos recursos para o pagamento, né, dos profissionais da educação básica, né, entendendo a importância das novas complementações que estão sendo instituídas, né, e sendo colocadas em prática agora, né, que vão, né, vir aí, né, atender aquelas redes, né, mais deficitárias, que precisam de financiamento, né, novos financiamentos, fontes de financiamento para a educação básica. E eu acho que o recado que a gente gostaria de dar, né, é nosso empenho e dedicação em acompanhar e monitorar essa implementação do novo Fundeb, entendendo, né, que é uma medida que veio, né, justamente, né, para atender e as nossas preocupações em prol, né, do avanço de uma educação pública de qualidade. Eu vou passar, né, a gente gostaria, né, de fazer só essa breve consideração a respeito, né, da nossa preocupação, interesse e empenho, né, no acompanhamento da implementação do Fundeb, e deixo, né, aí agora aberto, né, para que a gente possa fazer um debate sobre, né, a implementação da lei né, da equipe multidisciplinar e a gente possa avançar nessa discussão, né, para esse objetivo comum, né, do avanço, né, de uma educação de qualidade. Obrigado. A Edneia vai falar conosco também. Deputado Beatriz Cerqueira, acho que não vai ter necessidade. Ok, obrigada. Eu vou voltar, então, aqui para a mesa com passar para o autor do requerimento dessa nossa audiência pública, deputado André Quintão, para que ele faça suas considerações e, a partir daí, se Vossa Excelência julgar que nós tenhamos que ter mais algum encaminhamento aqui enquanto comissão, a gente pode discutir e votar os requerimentos na próxima reunião. Rapidamente, presidenta Beatriz, primeiro agradecer a todos os expositores e expositoras. Do ponto de vista do papel dos profissionais, né, do serviço social e da psicologia no espaço escolar, na política pública de educação, há, de fato, uma concordância exatamente nessa composição multiprofissional, interdisciplinar, a partir do ambiente escolar, das relações construídas internamente, em interação com redes de proteção social no território. Acho que isso há um acúmulo, né, e uma construção aí de papéis e de missão. Acho também que não há dúvida da importância dessa construção
para um ambiente escolar mais democrático, mais inclusivo, mais cidadão, mais diverso. E a Denise colocou uma coisa importante, né, que é contextualizando com os desafios trazidos também pela própria pandemia. Então, acho isso muito importante. Eu teria que apenas não, são duas questões que eu considero muito importantes. A primeira é entender se a opção pelo contrato e não pelo concurso atende a questões de impedimento de natureza legal, se é isso, ou se é uma opção em função de iniciar por um projeto piloto. Essa é uma questão que eu queria entender. Porque fica claro que, do ponto de vista de construção de política pública, na própria implantação do Sistema Único da Assistência Social, do SUAS, esse é um grande debate. O incentivo cada vez maior pelo concurso público, porque é uma forma de você conferir estabilidade para a política pública, de você garantir nexos de continuidade, de você promover processos de capacitação continuados. Um grande problema, deputada Beatriz, que eu, inclusive, no período que fui gestor, breve, mas fui durante um ano da assistência aqui em Minas, nós realizamos o maior programa de capacitação do SUAS que ocorreu aqui, com o Capacita SUAS. Muito qualificado, descentralizado, integrado com universidades nas várias regiões de Minas. Mas, muitas vezes, aquele profissional que ali participava do município tinha um contrato precário com o município. Então, você poderia estar capacitando um profissional que no outro ano não estaria no sistema. Então, se você tem equipes concursadas, você pode ter processos continuados de capacitação. Então, essa é uma pergunta, se é por questões legais, de alguma restrição legal, em função aí da legislação pandêmica, lembrando, deputada Beatriz, que a emenda constitucional, a proposta 32, pode ser um tiro também de morte em várias políticas públicas. Então, essa é a primeira pergunta. Se essa é uma opção de natureza econômica, em função de ser piloto... A outra questão... Alessandra, nós vamos combinar de ouvir as considerações do deputado e depois eu vou repassar novamente a palavra aos convidados, tá bem? Então, são duas questões. É essa e a outra é em relação ao... ainda que nesse formato, do processo seletivo, do ponto de vista do prazo, se já tem o edital, se o edital já foi colocado na rua, assim, quando começa, pegando aí um pouco o gancho do que a Denise mencionou, ela usou o termo acelerar, acelerar os processos em função da pandemia. Mas é isso, são duas questões. Eu acrescentaria, deputado André, se esse processo, tanto dos psicólogos como das assistentes sociais, com toda a dinâmica que o governo apresentou aqui para a gente, se foi feita alguma reunião prévia com os conselhos por parte do governo, se o governo se reuniu e construiu alguma proposta dessa dinâmica da implementação da Lei Federal 13.935, com a participação dos conselhos regionais e dos próprios sindicatos. Então, nós temos dois conselhos de assistência social, o de psicologia, nós temos o sindicato dos psicólogos e também o sindicato dos trabalhadores em educação. Se essa dinâmica que vocês construíram teve a participação, alguma reunião com os conselhos de classe e com os sindicatos de classe, para que nós possamos entender e fazer o acompanhamento pela Assembleia Legislativa em relação ao cumprimento da Lei 13.935. Vou passar a palavra para... antes, Alessandro, eu acho que eu poderia perguntar o Conselho Regional de Psicologia, na presença do Luiz Henrique, quanto o Conselho
de Regional de Serviço Social. A Júlia, se eles têm alguma ponderação também a fazer, e antes disso ainda pergunto para o deputado Betão se ele quer fazer uso da palavra também. Betão disse que sim, então vou começar pelo Betão e na sequência eu passo para os conselhos, tá bem? Vamos lá. Deputado Betão, com Vossa Excelência a palavra. Obrigado, Bia. Deputada Beatriz Cerqueira, eu queria parabenizar aqui o deputado André Quintão pela convocação dessa audiência, né, que está sendo bastante esclarecedora. Se eu não perdi nada, eu também queria só fazer uma pergunta aos representantes do governo, porque, pelo que eu entendi aqui, serão convocados, contratados 400 pessoas para atender as cidades, né, que tem mais de 6 escolas, totalizando 2.000, se não me engano, 200, né? Como que seria esse regime de trabalho? Uma pessoa atenderia várias escolas, um assistente, uma psicóloga? Né? Caso eu tenha perdido alguma coisa, isso foi dito. Só essa pergunta. Obrigado. Obrigada, deputado Betão. Eu passo para as considerações da Júlia, que é presidenta do Conselho de Serviço Social aqui de Minas Gerais também, para suas considerações. Eu tenho só uma questão que eu acho que é extremamente importante. Nós temos visitado os municípios, conversado com os municípios, participado de audiências nas câmaras municipais, mas eu queria saber também dos representantes da Secretaria de Estado qual é essa relação com o município em relação à implementação dessa lei. Existe uma orientação? Vocês têm feito essas conversas com os municípios enquanto órgão estadual, da importância de implementar essa lei em âmbito municipal? Então, eu queria ouvir um pouco assim, de quais foram os caminhos, se realmente tem essa interlocução com os municípios para a implementação dessa lei. É só isso, deputada. Obrigada, Júlia. Luiz Henrique? Bom, também gostaria de entender um pouco mais os critérios, né, utilizados aí pela secretaria para esse zoneamento, né, essa distribuição dos profissionais. Também gostaria, né, de reiterar aí a pergunta da Júlia, né, como é que está se dando essa articulação aí com os municípios em termos de orientações, em termos de abrangência, e também gostaria de saber o instrumento, né, que está sendo utilizado aí para essa implementação. Obrigada, Luiz. Eu vou retornar a palavra para Alessandra e para Sandra, para que elas tragam aí as respostas, né, os questionamentos feitos tanto por parlamentares. A Denise levantou a mão também. Vou passar para ela antes de passar para vocês, que aí vocês fazem aí essa sequência de esclarecimentos em relação a isso. Denise. Bem, só uma observação. Nós... não, o Sindhut não participou de nenhuma tratativa em relação ao que foi apresentado pelo governo. E eu também queria fazer, deputada, se me permite, e deputado André, autor do requerimento, né, agradeço novamente o convite, só uma observação que tem relação com toda essa temática e que é uma questão que nos atravessa a nível federal. A PEC 32, que está tramitando no Congresso Nacional, ela destruirá o Fundeb. Ela destruirá o Fundeb. Nós participamos ontem de uma atividade no norte, no Vale do Jequitinhonha, e nosso técnico do DIESE fez essa afirmação com uma propriedade muito grande. A PEC 32, se aprovada, destruirá o serviço público. Então, é fundamental que todas as discussões sejam também caminhando no sentido da proteção do serviço público. Por isso, aos profissionais da assistência social e da psicologia, é necessário concursos públicos. É necessário concursos públicos para vínculos de concurso público para esses trabalhadores do serviço público no estado de Minas Gerais. Muito obrigada.
Obrigada, Denise. Um beijo nessa cachorra linda que está aí participando da nossa audiência pública também. Adoro, adoro. Cachorros deixam nossa vida mais leve, né? Temos aqui, inclusive, um deputado estadual que faz a luta em defesa dos animais, que eu admiro muito o trabalho do deputado estadual Oswaldo Lopes. Então, um beijo para a cachorra que está aí participando conosco também. Aí acho que agora eu posso passar, né? Eu pergunto se o deputado Zé Reis, deputada Celisa Viola, o deputado Mauro Tramonte querem fazer alguma consideração, que estão aqui conosco remotamente. E se não, eu vou passar então para a Sandra e para a Alessandra, para que elas tragam aí os retornos, né, em relação ao debate feito aqui. Com vocês, Alessandra e Sandra. Bom dia novamente a todos. Nós tivemos um problema de conexão, então eu estou usando o acesso do nosso colega, o Evânio, tá? Sandra Januária, representando a Subsecretaria de Gestão de Recursos Humanos. Então, eu vou só solicitar, deputada Beatriz Cerqueira, por gentileza, o representante do CRP, na hora dos questionamentos dele, nós conseguimos pegar algumas coisas, mas o áudio ficou ruim. Então, se eu não conseguir sanar todas as dúvidas, se ele puder, né, reapresentar as questões... Você quer que ele repita antes? Eu passo para ele a palavra novamente, para o Luiz Henrique. Ele faz os questionamentos dele e retorno para você. Luiz Henrique, você pode repetir seus questionamentos, por gentileza? Posso sim. Eu gostaria de entender um pouco mais os critérios, né, de distribuição desses profissionais, né, na rede estadual. Como é que foi construído esses critérios? E gostaria também de entender qual que é o instrumento utilizado para essa implementação da lei no estado, né? Se está sendo aí, qual que é o instrumento legal que está sendo utilizado, porque ficamos um pouco, gostaríamos de saber um pouco aí de qual que é o norte que foi tomado quanto às atribuições, né, da psicologia de serviço social pelo estado, qual foi o referencial utilizado para isso, para essa construção, mas também os critérios de distribuição desses profissionais no estado. Ô Luiz, aguarde um momento, porque a minha sala aqui virtual, ela tropeçou e caiu. Estou esperando ela levantar para a gente continuar a reunião. Espera aí. Vou suspender os trabalhos por alguns minutos até resolver o problema técnico aqui. Bem, os trabalhos estão suspensos.
Vamos retomar. Os trabalhos estão reabertos. Luiz, você chegou a concluir sua linha de raciocínio? Porque como a minha sala é remota aqui, né? Quem que, em que eu faço o acompanhamento? Ah, eu acho que valeria a pena. Obrigada. Tá. Desculpa, né? Mas problemas técnicos acontecem, né? Sim. Então, eu gostaria que você repetisse seus questionamentos e, na sequência, eu vou passar aos representantes, às representantes da Secretaria de Estado da Educação. Na fala das representantes do Estado, houve uma elucidação a respeito de um embasamento na literatura para a construção dessa proposta. Eu gostaria de entender um pouco melhor qual foi essa literatura utilizada, uma vez que nós temos um manual de orientações, né, no Sistema Conselho de Psicologia e Serviço Social, e nos preocupamos, né, que as construções se deem numa lógica diferente dessas orientações. Os conselhos, eles têm a função de servir de órgão consultivo, no caso do Conselho de Psicologia, um órgão consultivo em matéria de psicologia, e receamos, né, que atribuições de cunho clínico, patologizante, ou até mesmo uma atuação voltada apenas para a política de educação especial, seja colocada, que contraria as nossas orientações. Então, eu gostaria de entender um pouco melhor qual foi a literatura utilizada aí para essa construção, e principalmente também os critérios que o Estado adotou para fazer essa distribuição dos profissionais, para prestação de qual trabalho, de como que eles entenderam que o profissional vai trabalhar nesses espaços para ter selecionado, feito a distribuição dessa forma. Ok, obrigada. Então, eu passo agora para Sandra e Alessandra, que pela Secretaria de Estado da Educação vão responder aos nossos questionamentos, tanto dos parlamentares quanto dos conselhos e do sindicato também. Por favor, a palavra é Sandra e Alessandra. Perfeito. Peço desculpas, né, aos presentes pelo inconveniente, né, do nosso problema de conexão, e aí eu vou responder, né, aos questionamentos e prestar os esclarecimentos. Respondendo primeiro aos dois questionamentos do senhor deputado André Quintão, relativo, né, por que optamos por fazer processo seletivo e não, nesse momento, concurso público. A nossa intenção em realizar o processo seletivo simplificado é a efetivação mais rápida da implementação da Lei 13.935 no Estado, né? Porque os trâmites administrativos e burocráticos relativos mesmo à realização de um concurso, eles né, são longos, porque requerem, né, requer mais estudos, análises, são processos que não são tão simples. Então, seria a implementação da lei por meio de concurso público, ela seria um pouco mais demorada. Então, a nossa intenção é, em projeto piloto, realizar as contratações via processo seletivo simplificado nos termos da lei número 23.750 de 2020 e, a partir de então, começar novos estudos e análises até para a ampliação, né, da oferta desses profissionais nas escolas da rede estadual de ensino e também iniciar, né, estudos relativos a efetivação desses profissionais via concurso público. Então, isso, a nossa intenção foi efetivar de maneira assim, mais rápida a implementação da lei, por isso que nós, nesse momento, optamos pelo processo seletivo simplificado. Quanto aos prazos, o nosso edital ele está passando por, né, pelas análises jurídicas, até para verificação das regras, né, estabelecidas no edital, se cumprem todas as legislações e normas vigentes no Estado. Então, por isso que ele, né, brevemente nós teremos o edital já publicizado para que os candidatos, né, para que os interessados e também todos tenham acesso aos critérios e a possibilidade de participação no certame, tá? Então, ele está passando por análises jurídicas quanto às normas.
Agora, respondendo, né, esclarecendo a senhora deputada Beatriz Cerqueira, o nosso grupo de trabalho, ele atuou com os profissionais psicólogos e assistentes sociais da rede. Então, todo o nosso trabalho para buscar, né, a melhor forma para tentar delimitar realmente as atribuições e, né, e o que de fato são as entregas, né, que a gente, os resultados esperados, eles foram mesmo trabalhados com os profissionais da rede estadual, né, da Secretaria Estadual de Educação. Então, nós trabalhamos em conjunto com os nossos profissionais. Respondendo, né, a Júlia, que representa o CRES, né, salvo engano é presidente do CRES, a interlocução com os municípios, a secretaria, ela não atua, os municípios têm autonomia, né, para lidar, para implementar a legislação, seguindo as diretrizes e as necessidades de cada município, porque cada um tem uma especificidade e eles têm autonomia para tal. Então, a secretaria ela não atua né, para delimitar ou determinar ações, né, das prefeituras, dos municípios, né? E respondendo ao Luiz Henrique sobre os critérios, né, que nós utilizamos, qual foi a literatura, nós utilizamos o manual que está publicizado no site do Conselho Federal de Psicologia, que é o manual Psicólogas e Assistentes Sociais na Rede Pública de Educação Básica, Orientações para a Regulamentação da Lei 13.935, a versão de 2021. Esse instrumento, ele traz, né, as atribuições, ele delimita realmente as atribuições dos profissionais, até para separar o que, né, o que é clínico do que realmente é voltado para a área educacional. Então, nós nos baseamos nessas orientações, né, do Conselho, né, desse manual que foi feito em conjunto com o Conselho Federal, né, o Conselho Federal de Psicologia e Serviço Social. Então, nós nos baseamos nele e também com os profissionais da Secretaria de Estado de Educação, né, esses profissionais fizeram a análise desse manual e nos trouxeram tudo que estava previsto, tudo que consta nesse documento como atribuições reais, de fato, do psicólogo e do assistente social na rede, né, de educação básica. Então, eles nos trouxeram e esse foi o nosso referencial. E o instrumento, né, que vai, de fato, regulamentar a implementação da lei no Estado, nós estamos trabalhando com o melhor documento, com o melhor instrumento para publicizar também e, de fato, dar conhecimento a todos sobre os parâmetros e delimitar a atuação desses profissionais nas nossas escolas. Em breve, também, ele será disponibilizado para conhecimento de todos. Tá? E quanto, né, ao questionamento do deputado Betão, que é referente à organização do atendimento, nesse primeiro momento, por ser uma legislação nova, né, por ser algo que nós ainda estamos entendendo e que, de fato, nós estamos vendo as melhores formas de aplicação, de implementação, porque nós não conseguimos referências efetivas, né, do que de fato já aconteceu, o que funciona, o que não funciona, nós não temos isso por ser muito novo. Então, nós estamos, nós fizemos estudos, análises, né, pelo perfil, né, das nossas escolas, dos nossos municípios, e aí neste primeiro momento a Secretaria, o Estado, né, vai atender aqueles municípios que têm no mínimo 6 escolas da rede estadual de ensino. E cada dupla de profissionais, né, psicólogo e assistente social, né, eles vão trabalhar com uma equipe multidisciplinar naquele grupo de, no mínimo, 6 e, no máximo, 14 escolas. Então, eles vão ter uma atuação, né, o quantitativo de escolas atendida, que é de 6 a 14 por dupla, vai depender realmente da circunscrição que aquele profissional foi inserido, né? Então, os municípios que têm 6 escolas, aquela dupla vai atuar, né, junto com a equipe de profissionais dessas 6 escolas e em determinada
localidade, esses dois profissionais podem atuar até em 14 escolas neste primeiro momento, para que a gente faça, né, uma análise dos resultados, do que foi positivo, do que a gente pode manter para, a partir de então, ampliar o atendimento, a prestação desses serviços para todas as nossas, né, para os nossos municípios e para que os nossos estudantes sejam, né, contemplados. Eu finalizei, ficou alguma questão? Eu vou pedir desculpa a vocês novamente, porque pode ter tido algum problema de conexão. Ficou alguma questão que vocês que eu não respondi? Eu estou verificando aqui com o deputado André Quintão, se tem alguma questão que ele gostaria. Deputado Betão. E também, como uma sugestão de encaminhamento, os questionamentos que nós fizemos, nós formalizarmos por requerimento para que nós também tenhamos por parte da secretaria esse retorno formal para que a comissão possa dar continuidade ao acompanhamento dessa discussão. Eu vou passar para o deputado Betão. Um rápido questionamento, só para ela poder complementar. Qual que é a carga horária desses profissionais? Posso responder, deputada? Posso? Sim, com licença. Por favor. Então, a carga horária seria do analista de educação básica, né, que é da carreira da educação, seria de 30 horas semanais. Tá? Da carreira de A e B, analista de educação básica, com uma carga horária de 30 horas semanais. Obrigado, perfeito. Obrigada, deputada. As ordens. Vou retomar aqui a fala para o deputado André Quintão. Recebi uma mensagem aqui, deputada Beatriz, dizendo que o seu aplicativo que caiu é do Cruzeiro. Só estou repassando a mensagem aqui de quem acompanha aqui a audiência. Mas eu queria primeiro agradecer muito a Comissão de Educação pela realização de mais uma audiência pública, como mencionou a deputada Beatriz. Mais uma vez também, parabenizar pelo parecer ao projeto de lei estadual que altera a lei 16.683 de 2007, de minha autoria. Vamos aí solicitar no Colégio de Líderes para que essa alteração da legislação seja rapidamente aprovada em plenário, porque nós temos essa referência estadual desde 2007, de legislação, e aguardávamos, né? Nem sempre as lutas são instantâneas, rápidas, algumas demoram anos, né? Mas chegamos nesse formato agora de ter uma lei federal, a 13.935, de 11 de dezembro de 2019, assim como a alteração que permite esse financiamento do pagamento com recursos do Fundeb. Então, acho que nós temos hoje o arcabouço federal que dá a retaguarda para a efetivação dessa lei estadual, que também está sendo adequada, né? Eu acho importante a observação da deputada Beatriz no sentido dos conselhos, né, acompanharem esse processo, né, para que não haja nenhum problema nos editais, né? Acho importante o início da efetivação dessa lei. Então, queria aqui também dizer que nosso mandato está à disposição para a equipe técnica aí da Secretaria de Estado da Educação, assim como da Comissão de Educação. Sugerir também que, nesse processo, a presidenta do Conselho Regional de Serviço Social, a Júlia, mencionou, é importante essa integração com o município, porque muitas das políticas públicas que serão objeto de uma interação dessas equipes são desenvolvidas localmente, como, por exemplo, o próprio Sistema Único da Assistência Social, o SUAS, né? Os CRAS, por exemplo, são de responsabilidade de gestão, coordenação dos municípios. Então, como um dos papéis, imagino, uma das iniciativas
será, inclusive, a construção dessa integração no território é muito importante. E considero também que existem alguns municípios, né, o CRES tem esse espécie de banco de experiências de implantação do serviço social, acredito que o CRP também tenha, para que, resguardadas aí as especificidades, possam também servir de parâmetro para essas equipes. E, no mais, dizer que o tempo agora é importante, de fato, né, a agilidade nessa implantação, mas sem tirar aí do horizonte uma estratégia mais permanente de constituição de equipes fixas concursadas nas escolas. Mas vamos, se a decisão do governo nesse momento é essa, vamos cobrar, né, agilidade nessa implementação para que a gente possa avançar cada vez mais na implementação dessa lei. Então, agradeço, deputada Beatriz, e agradeço muito aí a todas as convidadas, né, dos conselhos, né, a Júlia, a Denise Romano, o Luiz do CRP e também todos os e todas representantes aí do governo de Minas Gerais. Muito obrigado, termino por aqui. Deputada Andréa, então, agradeço o debate, que muito enriquece as discussões da educação pública básica e os trabalhos da comissão. Consulto o deputado Betão se quer fazer mais alguma consideração, assim como deputada Celise, deputado Mauro Tramonte, antes de nós finalizarmos as nossas atividades aqui na comissão. Deputada, agradeço. Obrigada, deputado. Deputada Celise, deputado Mauro Tramonte, que estão conosco. Se não, eu quero agradecer. Deputada Celise? Agradecer a sua iniciativa e todo o trabalho que você tem realizado na comissão, também a explanação do governo e a necessidade e importância que tem de termos um psicólogo trabalhando nas redes estaduais, fazendo esse trabalho que é tão importante na educação para a gente. Muito obrigada. Obrigada, deputada. Eu quero agradecer, então, a presença conosco da Júlia Maria Muniz, presidenta do Conselho Regional de Serviço Social, Luiz Henrique, conselheiro do Conselho Regional de Psicologia e conselheiro de referência da Comissão de Orientação em Psicologia Escolar e Educacional do CRP, Denise de Paula Romano, professora e coordenadora geral do Sindjute, Evânio Antônio de Araújo, assessor da Subsecretaria de Administração de Secretaria de Estado da Educação, Edneia, superintendente de Planejamento e Finanças da Secretaria de Estado da Educação, Alessandra Cristine, assessora da Superintendência de Políticas Pedagógicas da Secretaria de Estado da Educação, todos representando a secretária de Estado, Júlia Santana. Agradecer a presença dos deputados, deputadas Celise Laviola, Mauro Tramonte, Zé Reis, agradecer a presença, né, do autor do requerimento, deputado e líder do Bloco de Oposição, Bloco Democracia e Luta, deputado André Quintão. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos. Todos os questionamentos feitos aqui, nós transformaremos em requerimento, que serão apreciados em outra reunião da comissão, reafirmando o nosso compromisso enquanto Comissão de Educação de continuar o acompanhamento dessa discussão. Então, os conselhos que estão presentes conosco, contem com o nosso trabalho, com a Comissão de Educação, nessa vigilância, nesse acompanhamento, nessa cobrança, com a disposição de realizarmos quantas discussões forem necessárias para garantirmos a aplicação e a implementação da Lei Federal 13.935 no Estado de Minas Gerais. Uma implementação com qualidade, com o número de profissionais necessários, com realização de concurso público para esses profissionais. Então, contem com o nosso trabalho parlamentar e desejo que o mais breve possível nós possamos votar em plenário o projeto de lei 845, que é o de autoria da deputada delegada Sheila, que faz a regulamentação da legislação no âmbito do Estado de Minas Gerais. Determino a lavratura da ata, desejo uma boa tarde de trabalho a todos nós e encerro os trabalhos.